Salve galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês aí? Já vamos começar o seguinte: vamos começar o vídeo dando like, já. Vamos começar o vídeo dando like, vamos começar o vídeo se inscrevendo no canal. E é desse jeito, vocês estão se inscrevendo. Tô avisando pra vocês que se não se inscrever, o negócio vai ficar feio pra vocês, que eu vou diminuir a qualidade do conteúdo. Eu tenho que punir vocês de algum jeito. Hoje eu vou falar o seguinte: como planejar o seu mês ou a semana como trader. Como planejar a sua semana ou seu mês, né, nos trades aí? Cara, a primeira coisa que você tem que entender é o que você vai tradear no mês. Vocês tradeam de tudo. Primeira coisa que vocês têm que entender é que vocês vão tradear. Porque a partir do momento que vocês entendem que vocês vão operar, você já sabe como é que vai ser o seu gerenciamento ali, tanto de risco, né, financeiro, exposição. E você vai entender, talvez, o mais importante, a dinâmica que você deve colocar na semana. Porque se não prestar atenção na tua dinâmica ali, na tua rotina, no teu comportamento, você vai se perder no meio do caminho. Entende? Então, a primeira coisa é entender, né, o que você vai tradear. Eu divido de uma forma muito fácil, cara, porque assim, eu vou sempre do melhor pro trader, né? Não pro trade, mas pro trader em si, pro pior. Então eu vou sempre das melhores opções, tá? A melhor opção pro cara operar, o cara que é trader mesmo, ele trader, ele quer abrir ordem, tá? Ele não quer abrir ordem longa, ele quer abrir ordem, mas ele não tá preocupado com o título. Se é day trade, se é scalp, ele tá preocupado em ver o que tá rolando no mercado, olhou pro gráfico ali, manteve uma posição, né? E essa ordem, por exemplo, vai durar um dia ou dois. Isso é o cara do Forex, sabe? Forex é o maior mercado do planeta, o mercado que tem mais volume, mercado que tem uma volatilidade fantástica. Você tem duas coisas fantásticas ali, volume e volatilidade. O ideal seria que todo iniciante ficasse no Forex ali para dominar gráfico, aprender gráfico. O Forex sempre foi... e por muito tempo ainda será a maior escola para gráfico na história. Não tem outra coisa melhor do que aprender no Forex, entende? Tirando o Forex, você vai ter ali outras opções para tradear. Numa corretora de Forex, por exemplo, como a Hantec, né, você vai ter outras opções ali, por exemplo, como os index, que eu vejo algum sentido aí de negociar para quem gosta. Index, na minha opinião, né, você pode operar que nem opera Forex? Até pode. Porém, a variação de mercado ali, você não tem o mesmo volume do Forex, né, cara? Já começa por aí. E você tem uns gapzinhos chato ali que pode rolar. Então, particularmente, eu não gosto muito de ficar posicionado de um dia para outro em index, entende? Diferente do Forex, que tranquilamente eu abro uma ordem no domingo e consigo ficar posicionado numa segunda, no máximo terça-feira eu fecho a ordem. É muito difícil eu abrir uma ordem ali no domingo ou na segunda, caso o domingo não rola nada. Cara, eu chegar quarta, quinta-feira com a ordem aberta. É muito difícil. Então eu tenho ali as outras opções, o index. Entre os index, a gente tem ali o HK50, German 30, também muito operado, Nasdaq, Dow Jones, alguns índices americanos ali também. Algumas opções. Você tem Brasil, no Brasil não tem muito ponto de correr também. Vocês não vão ficar fazendo trade em ação, Petrobras, Magazine Luiza, ficar fazendo trade em Oi, é foda, né, mano? Então assim, no Brasil, o que a gente tem que era mais faz, pô, trade? E o mais bacana também de fazer trade no Brasil seria mini, né, e dólar. Mas, cara, nada se compara à primeira opção que eu mencionei. Na primeira opção ali no Forex, eu coloco Shaw USD, enfim, eu coloco tudo num conjunto ali. Pra quem é muito iniciante entender o que eu tô falando. Aí a gente vai ter duas situações aí. Um tipo de gráfico, por exemplo, né, que é o Forex, que eu opero mais posicionado pra semana. Então eu tô mais preocupado em ter o meu risco na semana. Eu divido meu risco por semana. Então vamos supor que no mercado abre hoje no domingo, né? Eu tenho a semana inteira pra bater ali, pra buscar, sei lá, 1%, 1,5% na semana, 2%. Depende da exposição que você vai colocar ali. Os piramideiros aí esperou que o Marcelo ia falar 20%. Os piramideiros é foda. Piramideiro fala, pô, o Marcelo vai falar 30% da semana. Vai nessa que eu vou falar isso. Cara, 1,5%, 2% da semana, mano, é uma média do c... É que vocês é muito afobado, vocês é muito emocionado, vocês não deixam a vida andar. Faz certinho, experimenta fazer certinho e vê o resultado daqui a 6 meses. É que nem fazer dieta certinha, mano. Daqui um ano você vai ver o resultado foda. Mesma coisa, se começar certinho, daqui um ano você vai ter um resultado foda. O problema é que vocês começam a treinar do jeito que vocês fazem dieta, do jeito que vocês... Tem mais 10 de atenção do que eu. Eu que tenho 10 de atenção, consigo fazer mais coisas do que a vida ver que vocês, que eu vejo vocês muito perdidos às vezes no gráfico, muito perdido no gerenciamento. Entende? Então se você tem essa rotina,
você vai se dar muito bem. Então, pro Forex, a mão ideal pro Forex não é ficar tradando a semana toda, entende? É analisar o mercado ali no domingo, pegar a boa da semana. Então, você tem o risco da semana. Pô, coloquei 2% de ganho na semana. Cara, vou abrir a primeira ordem. É a porcentagem. 2% é alta ainda. Eu vou falar menos. 0,5. Vou colocar 0,5 de risco ali na semana, primeira ordem. Bateu a ordem? Pra mim, fechou. Já era. Ah, o meu risco vai ser mensal. Eu tenho um risco de 10% ao mês. Porque se não dá pra pensar no ganho. Pra você pensar no ganho, você tem que pensar no risco. O ganho vai ser proporcional ao risco. Se você tá arriscando 10, você vai ganhar uma média de 10 ali. Se você ganhar 20, 30, você tem que ter feito grandes, imensas surfadas com a mão muito boa, ter pego grandes oportunidades, ter um mês muito bom. Então, se você tá arriscando uns 10 ali, você vai ficar na média de uns 10, por exemplo. Então, se você tem ali uns 10 de risco no mês, automaticamente você divide isso na semana. Então, você tem ali 4 trades para bater no mês. Um trade, a minha expectativa é fazer um trade por semana. Óbvio que tem semana que eu vou fazer mais. Por que que eu vou fazer mais? Em algumas condições. Se eu tomar o primeiro stop, se eu sair a primeira ordem no 0-0, então eu vou abrir mais mãos, entendeu? Até buscar o meu alvo. Mas se eu bati o primeiro trade, pô, chegou no take, não tem conversa. É simples assim. Fechou, zerou. Ah, mas eu zerei, o mercado me deu oportunidade. Cara, vai ser muito melhor você ficar com o tempo. Vai ser melhor você ter ficado fora das oportunidades que deu e ter pegado só a oportunidade que era pra tu pegar. Entendeu? Se você ficar caçando demais, você vai tomar. O que vai fazer o resultado no final é a rotina que tu segue agora. A outra opção que a gente teria seria operar gráfico M1, cara, gráfico rápido. Aí sim a gente entra naquele mundo do day trade, né? Que você tá preocupado em abrir e fechar a ordem no mesmo dia. Automaticamente eu já testei os dois tipos de mercado. O Forex, que é mais posicionado, mas eu também não entendo posicionado de acordo com o datafolha de vocês. Porque eu não entendo também o que vocês chamam de posicionado. Porque se eu abrir uma ordem no domingo, fechei na segunda ou na terça, mano... Pra mim foi day trade, pô, porque day trade, isso é day trade, porque... E muitas vezes é o day trade mesmo, porque eu posso abrir a ordem no domingo e fechar segunda de manhã. Aí eu fiquei ali, sei lá, 5, 6 horinhas, 7 horinhas no trade. Foi um day trade. O que eu quero deixar claro é que o day trade não é uma preocupação minha. Eu não tô preocupado em se vai ser day trade ou não. Eu entrei no preço X, quero sair no preço Y. É simples assim pra mim. Essa mão deixa mais tranquila. Agora, a outra forma de operar, que é o HK50, eu tenho que abrir e fechar no mesmo dia. Eu tenho que abrir e fechar. Então, eu tenho que, por exemplo, no HK50 eu coloco mini de exemplo, Nasdaq, Dow Jones, Diamond 30, eu coloco tudo isso no exemplo. Então, como eu tenho uma gestão diária, eu não estou muito preocupado com o mês, entendeu? No final, o meu maior número ali eu diria que é o da semana, saca? Então, por semana, vamos supor que na semana, sei lá, eu vou arriscar... De novo, vou manter uma média de 10% ao mês, vai, de risco, né? Você vai dividir aquilo por semana. Pô, na semana ali, a gente vai ter uns 2,5 por semana de risco. Você vai dividir aquilo por dias que você vai fazer de trade. E quantos dias você vai fazer de trade? Ah, eu vou fazer... Não é que você vai fazer, é o que é o certo, né? Domingo o mercado abre, aí você tem segunda, você tem terça, você tem quarta e quinta não opera. Então você opera nesses índices, primeiro no HK50 e assim. Nos outros também, porque pode ser Diamond 30, pode ser o que for, Nasdaq, índice americano, Brasil, o que for. Não opera de sexta, tá? Pra mim não vale a pena. Então geralmente qualquer tipo de mercado ali a gente já vai parar numa quinta mesmo. Então você tem domingo, segunda, terça, quarta e quinta. Então você tem que dividir primeiro o risco, você tem o risco do mês. Você vai imaginar o quanto, no seu guru aqui, no seu pai de santo, para ficar dando dica para você de quanto vocês vão arriscar. Então você vai colocar um risco ali no mês, né? Vai dividir esse risco na semana, para você entender o quanto que você vai poder arriscar por dia. E ali você cada dia vai fazer aquele risco, entendeu? Quando você tem um alvo por semana, vamos supor que você tem domingo, segunda, terça, quarta e quinta para operar. Pô, chegou domingão lá, fez uma mão boa. Chegou na segunda, fez uma mão boa, bateu o alvo da semana. Chegou ali perto da meta da semana, do alvo da semana. Você tem todos os outros dias de folga. Você vai parar de operar e vai voltar para a próxima semana. Novo estudo, mesma rotina. Opera domingo. Bateu uma mão ali, 0-0, tomou stop, você tem segunda para recuperar. Tá no stop, você tem terça, você vai levando até na quinta. Mas chegou no take ali, é legal você zerar e parar de operar, entendeu? Ah, Marcelão, tomei uma sequência de stop, 2, 3 stop e já, porra, venci o meu risco. Meu risco era 2% na semana, puff, passou o meu risco,
Você tem que entender que você não tem que recuperar nas pressas, entendeu? Você não precisa recuperar rápido. Tomou o risco da semana? Da mesma forma que você teve o ganho. Pô, tive o ganho, parou. Ultrapassou o risco. Por isso que é legal dividir o risco da semana, entendeu? Porque se você tá com a mão boa ali, acertando, fez um isso tudo bom, é muito difícil manter uma sequência de erro. Se você tem uma sequência de erro, você tá operando errado. Então, se você, por exemplo, tá operando naquela semana e por algum motivo já passou mais do que o risco, ou passou o risco, tá chegando no risco da semana já, é legal você também parar de operar. O gráfico M1, ele vai fazer com que você erre mais, esteja mais suscetível ao erro, entendeu? Porque você tá operando mais. A gente até brinca no método, né, quando a gente faz a aula ao vivo de HK50, é que se eu quiser ficar lá operando, a gente consegue abrir 50 operações dentro de um pregão, por exemplo. Mas não é o objetivo. O que vai fazer você, no final, ser lucrativo não é a quantidade de ordens, mas sim a qualidade de rotina e prática que você colocou ali no meio. A qualidade de repetição que você conseguiu exercer. Entende? Então tem essa diferença entre as opções tradáveis, assim, que eu considero tradáveis hoje. Porque a galera vai muito pra moedinha também. Eu sei que vai pintar no comentário. Pô, Marcelo, mas o Bitcoin? Mas aí não sei o quê. Cara, pra mim, outros tipos de mercado, eu não vejo o porquê eu tradar outros tipos de mercado, entende? Bitcoin foi uma boa forma de investimento? Foi. O cara que comprou ali, ele se mantém posicionado, ele acredita na parada e tá posicionado. Eu não vejo por que ficar tradando. Então é uma rotina específica dentro dos mercados que a gente tem opção. Brasil, o que, que a gente tem de opção pra tradar no Brasil? Né? Pra fazer um trade legal. Talvez um mini. Um dólar. Fora, você tem aí, tirando os index, que tem uma movimentação bacana também, tem um volume legal, você tem um Forex, que é a grande escola, na minha opinião. Então, quando você tem essa organização, fica mais fácil. Dificilmente você vai quebrar uma conta, né? Dificilmente você quebra uma conta fazendo isso. E a tua chance de ter um resultado lucrativo lá na frente, quando você avaliar a porcentagem que você fez no ano, pô, quanto por cento eu fechei no ano? Qual foi minha média mensal? Você vai ver que, tendo esses bons hábitos, você vai conseguir um resultado muito melhor do que ficar operando perdido por aí. E é isso aí, então é o seguinte, você tem que fazer o que agora? Você tem que se inscrever no canal, você tem que deixar um like, você tem que curtir, você tem que comentar, comenta aqui pra mim quando você tá arriscando. Vocês estão fazendo o quê? 30% mês? 40% mês? Cuidado, hein? Então, coloca pra mim aí quando vocês estão aplicando no gerenciamento, explica pra mim aí como que você faz a... Vai que eu aprendo alguma coisa nova com você, vai saber, né? Vai que você tá fazendo uma parada nova aí, eu falo, sabia que eu já aprendi muita coisa com aluno? Eu tinha uma forma de operar, às vezes, ah, eu tenho um subciclo aqui, não sei o quê. Aí eu falo, não, Marcelo, não. Eu tô fazendo um subciclo, assim, diferente do seu. Eu falo, ah, legal, mano. Tão bacana que também vão fazer. Isso acontece, entendeu? A gente... Muita coisa, por mais que você tenha uma coisa muito grande pronta, mas muita coisa nasce, você consegue ver, pô, isso aí faz sentido e tal, tá ligado? Então é isso. Dá pra, comenta aí, vai que você tá operando uma coisa diferente, também legal, tá com um formato bacana, vamos entender o que você tá fazendo aí. Valeu? Até o próximo vídeo. Peace!